Shopping Bosque dos IPs tem cativado a criançada com a Play Games, um lugar repleto de entretenimento que encanta pelo colorido e diversidade de brinquedos. Eu particularmente gostei bastante do espaço, achei bem seguro, bonito, atendimento bem bacana também, as meninas atenciosas, estou gostando bastante. Tanto é que viemos ontem e estamos voltando hoje. As mães ficam contentes em ver seus pequenos se divertirem e o melhor, ficam tranquilas, pois sabem que seus maiores bens estão em boas mãos. A segurança aqui é total, os brinquedos são assim devidos à faixa etária de cada criança. Tem um marcador de altura, né? Então assim a mãe pode ficar tranquila, tem brinquedos que as crianças ficam 15 minutos brincando, subindo e descendo e totalmente seguro. A Play Games tem o objetivo de levar alegria às crianças sem deixar de pensar nos pais. Tem opção também para os adultos aqui jogarem boliche e tudo, muito bacana também. Eu assim, gostei muito do espaço, assim, aconselho mesmo vir. É possível encontrar frequentemente no shopping atividades culturais. Foi realizado na Praça Central o primeiro Halloween no Bosque dos IPs. Os pequenos puderam desfrutar as pinturas artísticas. Os pais adoraram a iniciativa. Principalmente para a gente que tem filhos, né? É bem interessante, bem importante, porque é um atrativo diferente que a gente pode trazer às crianças, principalmente com relação a essa questão da atração cultural, né? Hoje que vai ter o teatro, eles já estão ansiosos, assim, aguardando, e acho bem interessante porque é um diferencial aqui, né, em Campo Grande. O grupo de teatro Unicórnio apresentou o espetáculo A Vassoura da Bruxa, que teve uma plateia atenta. Então você é o teu consertador? Vai consertar a minha Griselda. Seu computador. Que computador? Geladeira? Não. Geladeira? A minha vassoura que deu piripaque, olha ela aqui. Vassoura! Isso mesmo. O Shopping Bosque dos IPs sempre proporciona programações diferenciadas para seu público. Às vezes nem sempre o acesso ao teatro é tão simples, é tão fácil, né? Você vindo passear no shopping, a criança já aproveita e já tem uma atração, né? Bacana. O teatro é uma forma de arte, onde é possível aprender e se envolver com as histórias. Os projetos culturais, ele desperta na criança uma sensibilidade diferenciada, né? A criança, quando ela assiste, quando ela aprecia uma obra de arte, uma atividade cultural, artística, ela se apropria de conhecimentos que nem sempre são desenvolvidos na escola, na educação formal.